I got nightmares in my head, I fear that the thoughts build up until I can't hear. That my mind fills up into a creature, and it haunts me somewhere much deeper. Anxiety, filling up every space, no privacy. And silently, it could build and build until you finally see. Whoa, it's taking over, damn no closure, moving closer. No exposure, I just wanna be a loner. Some can't stay sober, looking over all their shoulders, like moving boulders just to get out of the home. It sucks, I've had enough, I don't wanna feel the stuck under the rug, all my problems that I shove. I got nightmares in my head, I fear that the thoughts build up until I can't hear. That my mind fills up into a creature, and it haunts me somewhere much deeper. I got nightmares in my head, I fear that the thoughts build up until I can't hear. That my mind fills up into a creature, and it haunts me somewhere much deeper. I've been feeling weird, I can't seem to focus good enough. Nothing's really clear, sometimes it could be a little tough. I just need to feel like the end's in sight for me. But let's be really real, anxiety can foggy all this stuff. I've been feeling weird, I can't seem to focus good enough. Nothing's really clear. Salve, salve pessoal, tudo bem? Aqui quem fala com vocês é o Auro. Pessoal, estamos de volta aqui com The Division 1. Estamos da onde paramos o episódio anterior, tá? É, episódio passado nós fizemos essa missão aqui, né? O controle do túnel Linko. Tentamos fazer essa missão aqui da produção de napalm, não conseguimos porque ela estava acima do nosso nível, né? E no vídeo de hoje, né, nós vamos então estar fazendo essa missão acampamento dos refugiados do Hudson, né? E se nós conseguimos também subir de nível, eu quero também liberar essa casa segura, né, esse esconderijo, e qualquer coisa a gente já pode conseguir às vezes emendar essa missão ou outra em volta aqui, tá bom? Eu só dito tudo isso, tá, eu vou selecionar então a missão aqui, que ela está bem próxima, e nós vamos para lá, beleza? Temos notícias de uma grande explosão em Hansen Yard. Pode ser um acidente, pode ser os cleaners. De qualquer forma, antes da JTF chegar, o local era importante para entrada e saída de suprimentos. Se quisermos Nova York de volta no trilho, não podemos arriscar mais estrago naquela área. Precisamos de alguém lá agora para cuidar da situação. Vamos lá então, pessoal. Deixa eu só mudar os equipamentos aqui. Oh, essa é mais forte do que eu tô carregando, hein? Vamos substituir. Já vou quebrar ela aqui também. Aí. Deixa eu ver se eu peguei mais algum outro equipamento. Ó, oh, essa é nível 6. Eu vou colocar ela, tá? Eu vou quebrar a outra, não tem problema. Eu também quero trocar a habilidade. Eu acho que a torreta, ela acaba não sendo mais útil, né? Opa, no lugar da cobertura. E a vida, né? Ela também acaba sendo bastante útil para nós. Vamos lá, vamos seguir então desse jeito, beleza? Vamos seguindo. Deixa eu dar alguma coisa para esse carinha aqui. O que ele vai me dar? Opa, me deu outra mochila. Vamos ver essa mochila. É o mesmo nível, vou colocar ela e quebrar a outra. Bom, aí nós vamos seguir então agora. Certo. Podemos negociar. Pessoal, se você quer de paraquedas aqui e não conhece o trabalho do vídeo, né, do canal, se inscreva, comente, compartilhe, assim você ajuda demais o crescimento do canal, né, acompanha os próximos vídeos do The Division e as outras séries do canal. Lembre sempre de conferir também, eu tenho várias outras séries aqui, né, pessoal. Acabei de zerar com vocês, né, pessoal, aqui o Assassin's Creed Valhalla, Resident Evil 4 Remake, Forza Horizon 5. Gente, tem muita série aqui no canal, né, que dá pra vocês assistirem, beleza? Bom, vamos seguindo. A gente é a doutora Kendall.
Eu quero enfatizar a importância de proteger todos os civis que você encontrar pelo caminho. Os cálculos mostram que algumas pessoas devem ter sobrevivido à gripe do dólar. Eles têm anticorpos contra esse vírus e é disso que eu preciso para ter esperança em vencer essa coisa. E os que estiverem apenas doentes? Bom, ter deixa... A diversidade genética das amostras do vírus vai nos ajudar a monitorar sua taxa de mutação. Não estou dizendo para manter aquelas pessoas vivas até que eu consiga o que preciso. Entendeu? Ótimo. Eco disponível para reprodução nas proximidades. Voltei. Eu acho que o Rodrigo tava conversando muito. Tava conversando com a mãe dele e eu acho que tava aparecendo aqui na live, mas não tem problema. Vamos ativar o eco então aqui. Ai, que nojo! Ai, acho que eu vou vomitar. Ei! É isso aqui ou nada? Tá, vamos seguindo. Acho que vai ter inimigo aqui, hein? Nossa! Deixa eu tacar a torreta aqui, ó. Taca a granada lá. Show! Tá bom que eu deixo ali que ela ajuda, né? Os carinhas não virem pra cima de mim. Fico pro nível 7, tá, pessoal? Não está aparecendo no meu nível por conta que o Marbican está na frente, na Fiskena. O carinha ali, ó. Querendo a granada, muito chato. Querendo a granada. Vixe. Vou tentar vir pra cá, ó. Prendo o pau. Tem dois carinhas ali. Tá com a torreta aqui, ó. Mas vai ter maior ângulo, né? Mais um. Ah, o tambor, tambor. Ih. Deixa eu beber um banho de água. Tá, vamos seguindo. Nossa, tem mais carinha vindo ali, eu não vi. Carrega. Aí, tiro na cabeça, muito bom. Vixe. Aí, torretinha. Só que foi no lugar errado a torreta, hein? Não devia ter posto ela aqui. Calma, calma, calma. Show de bola. Nossa, tá vindo mais inimigo ali. A granadeira. O nível dele mais alto. Eu preciso de vida também. Nossos dois inimigos são níveis mais altos. Grandária que é chato, ó. Vai. Aí, muito bom. Tacar a torretinha aqui em cima, ó, pra não dar até mais visão. Droga, droga, droga. Vamos lá, pessoal. Agora. Tem mais um, tem mais um. Acho que uma munição. Vai ter. Aí. Fei disse que os cremadores têm uma cidade de acampamento inteira como prisioneiros. Nossa, acabou minha munição, velho.
fazer uma coisa dessa. Se você quisesse eliminar todos os vestígios de um vírus detectável, pra onde iria? Iria pra lugares com grandes concentrações. Campos de refugiados, favelas... Caramba, você acha que eles... Bom, eu tenho que tentar achar a munição. Mas muito eficaz. Claro, se você for um maníaco genocida. Já se perguntou se a gente realmente merece sobreviver a isso? Todo dia, doutora. Todo dia. Boa sorte, agentes. Vamos seguindo, pessoal. Acho que já a gente encontra mais inimigos, não tem problema. Deixa eu ver aqui um negocinho. Show de bola, vamos. Putz, acho que vai ser tenso, hein? Tem uma bombinha, olha. Tem outra ali também. Dá pra contornar por aqui, hein? Eu acho que tem coisa aqui. Eu acho que deve ter item ali dentro. Ou eu posso vir por aqui. Ou posso ir por ali. Vamos por aqui, ó. Ô, meu santo. Fogo. Esperar acabar o fogo. Eu tá passando. Aí vamos. Opa, tem outro aqui. Aí. Não sei se vocês perceberam, né? Eu mudei o contexto de iluminação. A minha iluminação que vinha na minha cara ficou um pouco mais fraca. E agora eu lembrei de ligar a luzinha que fica aqui no meu fundo, né? Eu achei que ficou bacana a iluminação assim. Depois vocês comentem no comentário, né? Deixa aí fixado o que vocês acharam. Tá ouvindo a gente? Você tá entrando em território perigoso. Não se esqueça do que disse sobre proteger todos os infectados. Quer dizer, claro que você vai tentar manter todos vivos, mas preciso das amostras do vírus e também preciso muito de amostras de anticorpos dos sobreviventes. Então, quero eles mais do que vivos. Você entendeu. Vou voltar ao trabalho. Eu tô fazendo o caminho ao contrário, que eu quero ver se tem alguma maleta, alguma coisa. Se eu me engano, são sobreviventes, hein? Não tem nada aqui, meu filho. Aqui é de onde eu tinha que ter vindo, né? Então, eu só refiz o caminho contrário. Tá pensando em fugir? A gente tem que sair daqui. Não mudou muita coisa. Não mudou muita coisa. Tem que seguir por esse trem, então. Aqui. Será que tem mais coisa pra cá? Aparentemente não. Vamos seguindo por aqui. Provavelmente vai vir inimigo, ó. Eu tô com a desviada pra cá, marota. É, tem carinha aqui, ó. Eu ponho aqui em cima. Começo a meter bala nos inimigos. Tem que tomar cuidado, tem aqui o carinha ali, ó. Muito bom. É, agora não vai vir mais nenhum. Vamos seguindo pra cá. Pra gente ter surpresa, né? Olha lá, tem mais inimigo ali, ó. É um, será? Tem dois. Eu tirei o pulso, né? E eu não tenho mais nenhuma granada. Aí. A torreta aqui não... Nem adianta ligar a torreta. Pega, vai explodir. Pum! Ação. Vem cá. Boa.
Vai explodir também. Oh. Oh, top demais. Deixa eu ver como tá a qualidade de áudio do jogo. Tá, tá beleza a qualidade de áudio do jogo, sem problema. Eu só queria conferir como tava. Vamos seguindo agora aqui então. Vixe. A bombinha aqui, ó, não vi, errei o tiro. Vamos seguindo aqui no cantinho. Malandramente. É, não sei o que vai acontecer aqui não, hein. Ah, aqui vai vir mais inimigo. Deixa eu vir pra cá, ó. Não, volta, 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 volta. Tá doida? Não, é pra encostar, minha filha. Pra encostar na mureta. É pra entrar o hit pra me ajudar. Beleza, tranquilo. Tem mais um ali, ó. Eu acho que agora não vai vir mais inimigo não. Vou quebrar ela aqui. Vamos seguir devagarzinho, sem pressa. De forma tranquila. É pra aquela. Ah, tem uma malinha aqui. Vamos ver se a gente acha alguma coisa, uma granada. Top demais. O que, que o carinha tá fazendo? Tá se jogando pro chão. Neutralizando os cremadores. Detectando composto químico, possivelmente inflamável. Recomenda-se investigação. Beleza, vamos lá. Confirmado. Com certeza é napalm. Com toda essa capacidade, eles devem estar planejando destruir toda a área. E quando fizerem isso, vão matar todos os refugiados da favela. Precisamos mover aquele tanque para um lugar mais seguro. Beleza, então vamos mover o tanque. Opa, tem carinha ali em cima. Aí, vira bomba. Agora tem que tentar matar aquele engenheiro ali, ó. Peraí que é mais chato que esse engenheiro. Ô, meu santo. Olá, Alfa, tudo bom? Seja bem-vindo. Como você tá, jovem? Sossegado? Desculpa a demora, fica tranquilo. Sossegado. Como você tá? Tranquilo? Só alegria, show de bola. Tentei pra mim colocar a nova iluminação aqui. Eu diminuí a luz, né, que vem direto pro meu rosto. Liguei a luz de fundo. Ficou bacana a iluminação ou tava melhor do outro jeito? Comenta aí, por favor. Ou tá melhor assim? Comenta aí, por favor. Aí, show de bola. Tá ótimo, senhor. Bem bacana, bacana então. Então vou manter ele ela desse jeito então. Seu carinha vindo lá, ó. Espero que a munição tá acabando, hein? Espero que a minha munição tá acabando. Acertei tudo os tiros no cara. Cadê? Ali. Vem cá, vem cá. Vem cá, meu filho. O único problema desse jogo é isso, velho. O cover dos caras, então, a hora que eles ficam, eles não saem nem pro decreto da esperança. Cover.
que descer lá embaixo. Incrível. Eu sei que eu falei errado, né? Descer lá embaixo. Eu deveria ter falado, vou descer lá naquele corpo. Mas é mania, né? Tem coisa que é mania, não é porque a gente não sabe falar, é mania. Tá, vamos seguindo aqui. Tá, vamos chegando nos próximos andares tranquilamente. Opa, eu preciso de munição. Não tem munição aqui não. Ou eu que não vi. Ah, sei lá, vamos assim então. Vixe, meu Deus. Eu não tenho nenhum tipo de granada. Nossa, tem muito inimigo. Olha o granadeiro. Bem chato esse granadeiro, hein? Aí, agora a gente consegue ir pra lá. Vamos indo, vamos indo. Ai, 100%? Bacana. Obrigado pela dica, Alfa. Obrigado. Então que eu tenho que vir pra cá, mas também tem inimigo. Rapaz. Olha o carinho de escudo, ó. Tem dois carinhos de escudo. Ok, agente. Assim que você resolver a situação, tem uma força-tarefa da Fera junto com a JTF pronta para agir. Eles vão recolher amostras de todos os refugiados que encontrarem. Equipe médica? Agora vem bastante. Tem alguns paramédicos no meio, doutora. Sim. Alguns? Quantos? Dois? O resto sabe tudo de primeiros socorros. Sabem injetar na veia. Vai nessa, gente. Tô precisando de munição, né? A munição tá acabando. Ou pegar a infecção. Sim. Vamos pegar aquele carinho. Valeu, doutor. Vai nessa, gente. Deixa eu saber onde foi aquele carinha. Tava todo mundo. Aí tá com uma granada de fogo lá nele. Pior que não vai resolver muito. Deixa eu. Outro cover desse azulzinho aqui, ó. Aí ele muda de cover, ó. Tento pegar ele. Bora, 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 bora. Vixe, errei tudo o cheiro. Ih. Aqui é a doutora Kendall. Equipe das amostras, estão me ouvindo? Tá vindo mais gente. Vai em frente, doutora. Esse pobre aqui, ó. Ok, escute. Preciso que vocês registrem as informações de todos os analisados. Idade, sexo, geral de saúde, escala de 0 a 10. Depois, rotulem e agrupem as amostras de acordo. Lamento, doutor. Mas não pode deixar isso para quando a conclusão da operação for realmente confirmada? Está me dizendo que a operação corre perigo? Só estou dizendo que precisamos nos focar. Tenente, avisa a doutora pelo rádio assim que a área estiver segura. Sim, senhora. Tudo bem, doutora. A gente vai resolver tudo. Tomás, é a sobrevivência da espécie humana que está em risco. Entendido, doutora. Cadê, cadê? Martelo desligado. Bom. Conseguimos, conseguimos, pessoal. Conseguimos. Pra, eu acho que vai ter itens pra cá, ó. E ali também já vai ser o boss. Pelo que eu lembro nessa missão aqui, já vai ser o boss também. Ó, área restrita.
situação. É tarde demais pra esse pessoal aqui. Eles já estão mortos, todos eles. Mas não é tarde demais pra gente. E se a gente fizer o que tem que ser feito? Não vai ser tarde demais pra gente. Eu vou tacar a torreta ali, ó. Então, ao trabalho. Eu vou ter que pular aqui, não tem como. Meu Deus. Pega, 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 pega. Aí. Cadê o carinha? Cadê o carinha? Pô, essa torretinha é fera, hein? Ajuda muito a torretinha. Ih, vai vir um boss. Vai vir um boss agora. Eu posso ficar ali em cima, ó. Correr ali no... parte do caminhão. Pô, a torretinha aqui pra me ajudar. Carinha amarelo. Não, eu tenho que ficar esperto. Todo mundo junto. Cadê os carinhas? Pra cá, eles estão tentando me flanquear, ó. Cadê, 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 cadê? Olha o outro aqui, ó. Essa torre tá ajudando demais, essa torretinha. E agora, hein? Tem que tentar pegar o boss. Ele desce. Aí desceu. Vou para aquele, para esse cover nessa árvore. Vou tentar pegar ele com a minha torreta. É, putz. Nossa, vai ser difícil, hein? Aí não pode deixar ele ficar com a torreta. Vamos ficar aqui. Esperar carregar. Ué. A transmissão caiu? A transmissão tinha caído? Será que... Nossa! Cadê ele? Cadê ele? Ué, será que caiu a transmissão? Eu realmente não vi se ela caiu a transmissão. Aí, torreta. Bom, deixa eu ir ali onde está o boss. Deixa eu perguntar pro pessoal do lado se caiu a... Se caiu a... transmissão. Não caiu nenhum momento. Transmissão? Estranho. Tá bom, vamos seguindo, vamos seguindo. Vou pegar o recurso aqui. Achei estranho, está rolando de boas, beleza. Pensei que tinha caído.
Não tem problema. Vou pegar o loot aqui do boss. Aqui. Opa, ele me deu 2 loots. Olha que bacana, ó. Esse aqui que eu tava querendo, ó. Aumente de velocidade de recarga, né? Aí vai aumentar minha velocidade de recarga. O resto aqui não tem necessidade. Isso aqui. Bacana. Uma sniper, tá fazendo falta sniper. Aí agora eu some o código aqui. Da portinha. Agente, se você encontrar os controles do guindaste, deixe o tanque num lugar seguro. Beleza. Se eu não me engano, tem um eco por aqui, ó. Deixa eu ver, eu acho que tá lá embaixo esse eco. Tá vendo? É um telefone, deixa eu marcar ele. Ah, tá lá do outro lado da rua. Não tem problema. Vamos pra missão, vamos pra missão. Terminar ela. Aqui. Show de bola. Isso serve, agente. Mandou bem. É, parabéns. Equipe das amostras, escutem. Como estava dizendo, vou precisar das amostras de sangue rotuladas e organizadas para monitorar fatores confirmativos. Vamos ter essa discussão num canal diferente, está certo, gente? Agora eu consigo sair, ó. Daqui da... Da missão por aqui, para esses guindastes, né? Não é né, guindaste, uma tirolesa, né? Eu acho que agora eu consigo vir no eco. Se eu não me engano, tá aqui, ó. Cuidado! Não vou pegar ele, não. Eu vou pegar só pra vocês verem como que é esse telefoninho, tá? Só pra vocês verem. E essas transferências forçadas? Essa zona cega? Pra que isso? Nós já fizemos uma conferência de imprensa sobre esse assunto. Toda informação já foi divulgada. Ei, os dados comparativos que resgatou do campo de treinamento, quer dizer... Os refugiados, é claro. Nos deu algo para refletir. Enviem um relatório sobre isso para o banco de dados. Opa, vamos ver. Uma das coisas que torna um vírus letal é a adaptação. Com mutação rápida, fica mais difícil para os anticorpos o identificarem e as drogas o eliminarem. O que estamos vendo nas amostras que coletou da população no pátio ferroviário é o grau de derivação genética que o veneno verde já está sofrendo. E é significante. Ou seja, vai ser bem mais difícil encontrar uma vacina. Entendi. Então nós temos essas amostras, então, por enquanto. Isso aqui eu não vou ficar fuçando, tá? Equipamento, eu consigo uma arma nova que eu vou estar equipando ela então. Beleza, vou estar equipando uma arma nova. Ela acaba sendo... Não, vou deixar a do jeito que tá aqui, não vou ficar forçando muito nela não. Bom, eu estou... Aqui... O que, que eu vou fazer? Eu vou dar viagem rápida aqui para a base. Daqui eu vou liberar esse esconderijo aqui, tá bom, pessoal? É o que eu vou estar fazendo, então. Viagem rápida, confirmar. Já volto um minutinho, só um minutinho, pessoal.
voltei, foi abrir a janela, tá muito calor aqui. O apartamento onde eu estou, o ventilador eu não limpei ainda, eu tenho medo de ligar ele, começa a cair muita poeira, então abri as janelas, né? Bom, vamos pra cá. Liberar pra esse lugar do mapa. Lembrando que eu tô no nível 7, tá bom, pessoal? Eu estou no nível 7. Deixa eu mudar de arma só pra eu ficar com arma diferente. Deixa eu mudar pra essa aqui. Vou ficar com essa. Alcance, estabilidade. Vou ficar com esse pente. Vou ficar com esse também. Skin. Eu tenho bastante skin da hora, hein? Eu tenho bastante skin da hora do game. Essa aqui é bonita, hein? Vou ficar com ela. Vamos lá. Vamos seguindo. Deixa eu ver se eu tenho que liberar mais alguma coisinha. Aqui não tem nada. Tá, vamos lá pra liberar essa base. E depois a gente tenta fazer mais uma missão. Vamos lá sem crise, pessoal. Beleza? Vamos sem crise. Arminha, ó. Tem 30 tiros no pente. Bacana. Nossa, os inimigos aqui. Cadê o outro? Abre bem! Ou vou cair nas costas. Máscara, um atordoamento. Corre. Vamos tentar fugir. Nossa, o atordoamento é muito chato. Ele fica tremendo o controle pra caramba esse atordoamento. Tremendo bastante. Mas tá bom, tá bom. É tão desrespeitoso. Aqui eu abri, estamos chegando nele, ó. Ele é ficar num metrô, num bueiro. Entrando em um. Vixe, quase morri. Pra cá não tem nada. Aí, liberar o esconderijo. Top. Desce mais aqui também. Show. Cadê, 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 cadê? Nossa, eu lembrava que esse esconderijo era tão grande assim. Aí. A melhor parada da cidade. Vem conferir. Bom, liberamos mais esse ponto, né? Vou fazer o seguinte, vou voltar aqui para base de operações. Com vocês, vou voltar, né? E vou fazer melhorias lá na base. Aí qualquer coisa eu já faço mais uma missão da campanha com vocês, tá bom? Aviso, você está saindo da área segura. Eu tenho mais 500 pontos. Vamos ver o que eu consigo liberar. Mais 500 pontos. Pra ala médica, né? É aqui. Opa, melhorias disponíveis. Vão estar aqui, ó. Melhorias, ó. Usar laptop. Bom, eu consigo ter esse aqui que é a estação de suporte, que é muito bacana. Eu consigo também fazer melhorias no pulso. Consigo usar esse aqui que é muito bacana também. Acho que compensa pegar esse então aqui, ó. Que ele vai me dar a estação de esporte, hein? A estação de esporte é muito bacana. Ou fazer melhorias no pulso. Ou esse aqui, hein? Ah, vou fazer nesse aqui, ó. Perfeito. Nem sei como agradecer. Mas vou trazer algo da minha adega pra você. Top. Até que enfim, uma unidade de tratamento intensivo. Recursos exclusivos para os casos mais graves. Isso salvará muitas vidas da gente. Aí, ó. Agora eu tenho nova máscara que eu consegui caçar. Ela é nível
é mais baixo do que eu tô. Não tem problema. Na habilidades, eu desbloqueei, né? Aqui, ó, agora desbloqueei, ó. Como que eu faço mesmo para ver modificações, ó, as modificações dessa habilidade, ó. Geralmente essa aqui que o pessoal acaba usando bastante, tá? Ah, e vantagens também, acabei liberando vantagens, ó, aumenta o nível de kit médicos. Show de bola, show de bola. Espero ver você de volta logo, tá bom? Não resiste. Vou fazer o recarga aqui da das coisas. Eu acho que aqui eu consigo pegar mais alguma coisinha também. Essa caixinha. Opa, saquear tudo. Deixa eu ver como que é essa luva. Pô, essa luva é bem mais forte do que eu tô, hein. Quebrar essa outra aqui. Eu preciso melhorar a joelheira e o colete por hora. Deixa eu ver se eu consigo comprar aqui na loja alguma coisa, uma joelheira, alguma coisinha. Olha quem é. Chega mais e dá uma olhada. Olha. Vou comprar esse aqui, ó. Comprar. A joelheira, eu acho que é aquele que eu preciso comprar também, né? Comprar. O que mais eu preciso comprar? Colete. Eu falei que eu preciso comprar também a joelheira, né? Tá procurando algo? É isso, o que mais? Máscara, nível 6, nível 7, nível 6, nível 5. É, tá tudo dentro do prazo. Deixa eu ver aqui se tem mais alguma coisinha. Não, pra cá não fica nada. Vendedor de armas. Opa, tem bastante arma bacana, hein? Olha só. Eu vou comprar isso aqui, ó. Pente. Comprar esse aqui também. Esse aqui, esse aqui. Show. Olha, eu gosto de arma sim. Vou comprar essa arma. Eu vou comprar essa aqui também. Também tem um fornecedor de recompensas. Ah, que não. Já fazia pelo menos um mês. Opa! Nossa, tem tudo isso para resgatar, não sabia? Nossa, tinha tudo isso para resgatar, não sabia? Nossa, pior que eu tenho que resgatar um por vez, não consigo resgatar as coisas separadas. Nossa, é muita coisa para resgatar. O que está vendo? Acho que não vou pôr mais nada, ó. Não, acho que não vou pôr mais nada para resgatar. Vender recursos. Bacana. Bom, acho que eu não vou pegar mais nada. Aqui é o outro carinho de estação. Pra quem não sabe, eu consigo mudar a aparência também do personagem, né? Consigo ir mudando as aparências. Um boné. Tem bastante coisa da hora. O jogo eu consigo mudar bastante coisa na personagem. Olha, peguei esse aqui. Esse aqui, olha que bacana. Eu gostava desse aqui, ó. Recuperador. Nossa, velho. Ai, que saudade que eu tô matando esse jogo, gente. Vocês não têm noção. A saudade que eu tô matando esse game. Adorava jogar ele com meus colegas. Fica um abraço aí pro pessoal que eu jogava, tá? Pessoal que eu jogava. Sinto muita falta de vocês, viu? Sinto super falta de vocês. Opa, Gustavo, tudo bom? Seja bem-vindo.
Qual que é o pois do agressor? Deixa eu ver se eu tenho um do agressor aqui também. Eu acho que eu devo ter. Só tem que achar ele. Eu deixo tudo um padrãozinho só do personagem. Provavelmente eu devo ter. Cadê do agressor? Agressor. Top. Camiseta provavelmente também eu tenho. Brasão de fogo também é uma bacana. Tem como eu deixar? Deixa eu ver aqui. Tem. Ah. Eu vou deixar tudo padrãozinho. Opa, show de bola, Gustavo, show de bola. Cadê do agressor? Ó, tem do Splinter Cell também. Nossa, tem bastante coisa, hein? Ah, você contém do agressor? Ou eu que não vi? Eu quero achar o um negócio do agressor aqui. Acho que eu que acabei não vendo, hein? Aqui, agressor. Até como eu tirar a jaqueta ou não. Olha lá. Como eu não usar jaqueta, cachecol também não vou usar. Tênis. Vou pegar o tênis do agressor aqui, ó. Que é o padrãozinho, né? Amigo, esse aqui eu não quero. Transportar, nossa, tô lembrando dos equipamentos aqui, ó, do game. Aqui, agressor. Insígnia, nossa, tem bastante coisa aqui que eu tenho do personagem. Muitos, muitos, muitos. Jaqueta, cachecol, não vou dar o resto, vou deixar a personagem do jeito que ela tá aqui. Vou ir comida pra... Vou ir cozinhar. Hã? Vou ir colocar comida pra mim. O que que você vai comer, jovem? O que que você vai comer? E o que que eu vou fazer? Bom, eu tô no nível, pessoal, tô nível 7. Eu posso vir pra essa missão aqui, ó, que é nível 8. É, a missão mais próxima que eu tenho é essa aqui, ó, nível 8. Tá? Antes de eu ir pra lá. Ficar fazendo as configurações aqui também, ó. Aqui não vou fazer nada. Vou deixar o personagem aí, tá? Vamos selecionar a missão. Então aquele otário escolheu um monte de lojas para propagar sua surpresinha especial e todo mundo conhece o Abels. Talvez seja até o ponto zero de Amherst. Precisamos encontrar uma estirpe original do vírus, sem mutações para comparar com as mutações de nossos pacientes. E o único lugar para encontrá-las é nas notas contaminadas com o vírus original. Isso significa que você precisa ir até o Abels e trazer de volta as notas contaminadas que encontrar. Vamos lá então, essa é bacana, ó. Já fica um tempão. Ah, nessa aqui não fica. Mas ajuda a curar bastante o personagem. Carinha aqui, ó. Aí, opa, pegou uma arma. Uma armona aqui, hein. Ah, essa aqui que eu queria, ó. Não, essa aqui eu quero montar. Essa aqui que eu queria. Silenciador. Velocidade. O cara ainda tá tentando me. Tamanho do pente. Viseiro. E a pintura, hein? O bonita essa. Aí, Mino Johnson, vamos lá. Não dá pra se Vendo ver bem aqui você. o Qual é o seu item. problema? Ele me deu nenhum item? Oxi. Você devia ter que dar um item ali pra mim. Mas vamos lá, vamos lá. Não tem problema. Vamos pra missão, estamos quase chegando. Estamos quase chegando.
você, Gustavo, como que você tá? Como passou o dia, jovem? Como que você passou o dia? Comenta aí pra mim. Comenta aí pra nós, né? Como que você passou o seu dia? Indicador de eco ativo detectado. Opa, vamos ver esse eco, aqui. Cadê ele? Aqui. Aí, reprodução, ativar. Vixe. Tira a gente daqui, por favor. Fazemos qualquer coisa. Solta a gente, por favor. Deixa a gente sair. É, o negócio foi tenso, hein? Deixa eu ver como que ficou ali, ó. Os sinais é, não sobrou mais nada do carrinho. É a história do jogo. Se eles tivessem uma série com um drama muito bacana, nossa, seria uma série muito boa. O jogo em si é muito top, viu? The Division é um jogo top. Eu, que nem eu falei nas lives passadas, tem o 2, né, pra quem não conhece a série. Eu gosto muito dos dois, né, tanto do primeiro como do segundo. Ambos têm as suas coisas boas, suas coisas ruins, né. Mas é um jogo muito top, eu gosto muito. Senhor, eu não estou muito no chat porque estou terminando dois desenhos que é para entregar amanhã para o cliente. Ah, fica tranquilo, jovem. Fica sossegado. Bom, a missão é aqui então. Vamos lá, vamos entrar pra ver como que é a missão. Ah, essa missão é bacana. Vamos lá, vamos entrar nela. Vamos lá, gente. Encontre todas as notas que nosso amigo Amherst usou para espalhar a estirpe original do vírus. Sabemos que ele usou o Abels como um dos seus principais locais de difusão, então é provável que tenha um monte de notas contaminadas dando mole por lá. E civis também. A loja é um dos maiores centros de refugiados que temos monitorado. Não quero ser dramática, mas se você não encontrar o vírus original para usar como comparação, podemos perder as esperanças de criar uma vacina. Então, sabe, sem pressão. Tá, deixa eu recarregar aqui, vai vir mais soldado aqui, ó. Nossa, deu uma travada agora, hein? No jogo. Deu um carinha. Esse carinha está meio chatinho. Ih, gostei dessa arma, hein? Deu outro carinha. Puxa, onde pulou o corpo? Olha isso aqui, gente, ó. Olha o carinha ali, ó. Vem, cremador. Pegar a munição. Aviso. Temperatura subindo. Níveis elevados de dióxido de carbono detectados. Ah, não. Parece que o prédio está pegando fogo. Vou carregar os diagramas estruturais no Isaac caso você precise. Calculando rota para controles e emergência do sistema de supressão de fogo. Tem que vir pra cá. Beleza, vamos lá. Vamos seguindo tranquilamente. Ah, o jogo, ele pensa que eu não lembro das coisas. Meu filho, eu morei e vivi nessas ruas desse game, meu filho. Não consegue me trollar. Saquear tudo.
De jeito nenhum você não consegue controlar. Vamos subir pra cá. Esse tem sobrecura, bacana. Aviso, sistema de emergência de supressão de fogo ativado. Sistema obstruído nos andares superiores. Requer ativação manual. Ótimo. Continue então. Vou continuar procurando nos diagramas para dizer ao Isaac onde estão os acionamentos. Pou. Lembra, gente, você precisa coletar todas as notas que encontrar com a estirpe original do vírus. Beleza. Revire tudo. Caixas registradoras, postos de caridade, potes de gorjeta no café, qualquer lugar que você ache que tem dinheiro. Cadê o outro? Tem mais inimigo. Tem que achar agora as notas, né? No shopping. Porque elas contêm um vírus. Puta merda. Acho que tem. Aqui, caixa registradora. Objeto isento de contaminação viral. Putz, não tem. Deixa eu ver se nessa outra loja aqui tem. Opa, tem um eco, hein? Vamos ver o eco aqui com vocês. Eu tenho vontade de fazer um desafio. Minha filha disse Tanzanita. As pessoas carregam isso por aí? Meu Deus, eu duvido que não goste desse relógio. Lamento ter que usar dinheiro. Meu cartão não está funcionando. Não tem problema. O troco é de $9.20. Boas festas. Nossa. Tá, pode falar, Gustavo. O que você tem vontade de fazer desafio aí? Eco disponível para reprodução nas proximidades. Você tem vontade aí, jovem? Comer só miojo por um ano. Nossa senhora. Apesar que dá pra se fazer muita receita bacana com miojo, hein? Dá pra se fazer bastante receita boa com miojo, hein? Objeto isento de contaminação viral. Tem que procurar mais. Opa. Malinha aqui. Vamos, filho, pega. Aí, show de bola. Será que vai ter alguma coisa pra, é pra cá? Será? Deixa eu seguir a lupinha. Pra cá, então. Aí. Objeto isento de contaminação viral. Receita de câncer? Vê lá, tem uma receita muito boa de miojo, viu? Tem uma receita muito boa de miojo. Deixa eu ter mais inimigo aqui, hein? Vem, fica aqui. Aí. Falta pra mim, eu tô ficando já pertinho. O personagem meu já tá ficando pertinho. Vai vir mais pra cá, ó. Tchau, meu filho, vai explodir. Quebrar a torreta pra ela recarregar de novo. Ó o carinha aqui, ó. Essa granada na tua mãe, meu filho. Taca a granada em mim. Pra cá não tem nada, agora os caras estão tudo no outro andar. Quer ver? O que eu falei? Top. Tomara. Opa. Que os queimadores não queimem toda a área antes que você encontre as notas.
Mesmo que não tenham queimado, o calor extremo destrói o DNA. As ligações covalentes se quebram nos 90 graus centígrados e a dupla hélice começa a romper que nem um vestido barato. Mais um motivo para ficar longe deles, agente. Miojo com salgadinho deve ser bom? Sim, deve. EP60 não, sim. Essa aqui, ó. Pronto, ó. Aqui no jogo ela chama... Opa, cadê ela? Ela chama M249B, né? Porque provavelmente a empresa não deve ter pagado direitos autorais para usar o nome. Então eles só fizeram... Mudaram o nome e fizeram bem parecido, né? Objeto isento de contaminação virá. Tá, vamos seguindo. Ah, eu tenho que acionar a válvula, se eu não me engano. Eu tenho que acionar a válvula aqui pra... Aqui, ligar a água ali. De acordo com os diagramas, tem um acionamento de emergência mais à frente. Aqui, vai ligar o... a água. Aí ligou. Tava aqui 9? Não entendi. Aqui, o nome dela tá aqui, ó. M249B. Aviso. Alto risco de contágio viral detectado. Pronto. Vou ter que entrar aqui. Essas notas infectadas pelo vírus devem estar por aqui em algum lugar. Fique de olho. Cuidado para não estragá-las. Deixa eu ter que abrir essa porta. Perigo de incêndio detectado. Encontrei um outro acionamento manual para o sistema de supressão de fogo. Estou enviando para o Isaac agora. Eu tô no nível 7, ô Gustavo, no jogo. Então, mais essa missão para o nível 8. Alerta, inimigos detectados nas proximidades. Ih, vai deixar tudo para cima de mim. Aí, eu falei? Também de lá. Cadê eles? Vou tentar aqui, ó. Último motoqueiro parece que passou aqui dentro de casa, o motoqueiro. Olha a torretinha aqui, ó, pra me ajudar. Vai esperar mais pra fazer aquela lá. Não entendi. Não entendi, Gustavo. Opa, tem que ir nas minhas costas, velho. Vem lá longe, ó. Não entendi. Ah, eu vou esperar chegar no nível 9. Isso tá meio chatinho. Vem nas minhas costas. Forte que essa torre tá ajuda demais, hein? Outro carinha aqui, ó. E vai vir outro. Nossa. O carinha ali é punk, hein? Nadinha aqui, ó. Pô, vou morrer, vou morrer. Putz, velho. Devia ter mudado de cover ali. Não tem problema, não tem problema. Não tem problema. Reabastecer aqui. Alerta. Inimigos detectados nas proximidades. Deixa eu ver o que eu vou fazer aqui. Opa, a torreta aqui em cima. Aí, vou trocar de arma, vou pegar esta aqui, ó. Que aí ela recarrega rápido. Também fui inventar de pegar Prisma GP1. Sério, Gustavo? Tô louco, toma cuidado. Na academia? Onde você foi tentar inventar de pegar peso? Os dois ainda? Vixe,
Tomar cuidado, viu? Tem que tomar cuidado, jovem. Vou pegar uma granadinha lá pra ele, ó. Eu acho que ainda vai vir um alguém aqui ainda. Onde você foi tentar tomar raiva dessa menina com o mal por causa disso? Fica passando esse motoqueiro. Fica fazendo gracinha. Não sei se vocês escutaram o barulho dele. Foi em casa mesmo, mas você foi pegar peso pra ajudar alguém aí? O que você foi fazendo? Dá um tempo, pensei que tinha alguém nas minhas costas aqui. Opa, meu santo. Não dá para estar na live, não. Não? Beleza, foi bola, ainda bem. Os caras é música, velho. É um RPG que não falei pra você, né? Ih. Não quero ser chata, gente, mas eu preciso daquelas notas. Intactas. E em temperatura ambiente, nada de bordas queimadas. Se as bordas estiverem queimadas, o DNA já era. E tente não morrer durante a operação. Agentes queimados também não servem pra nada. Tá, beleza. Aviso. Contaminação viral confirmada. Agora tem que ir pra aqueles dois lugares ali, ó. Fique de olhos abertos, agente. Acabamos de receber uma informação dos vigias da JTF fora do prédio. Mais cremadores chegaram quando você estava lá em cima. Fique bem longe deles. Eu sei que já falei isso antes, mas preciso das notas em boas condições, na medida do possível. Eu estava ajudando minha mãe já faz 3 dias. Nossa. É, realmente... Às vezes é o jeito que pega, Gustavo. É o jeito que pega, jovem. Bom, agora aqui é o boss que eu vou enfrentar. Tem que tomar cuidado, porque aqui vem o boss, né? Agora. Ó, a torretinha aqui em cima, ó. Chamar a atenção deles. Cadê o carinha do pau? Aí o boss, ó. Outro grandão, ó. Olha a torreta. Aí. Essa arminha pra vocês verem. Pop. Será que 2009 tinha filmes de nível do Avatar? Tinha filmes bons, viu, antes de 2009, sim. É que Avatar foi um marco, Gustavo. Né, mas... Exterminador Futuros, os clássicos... Nossa, é bastante filme bom. Harry Potter em si, né, são antes de 2009, né, tem alguns que depois... 11 ou 12, se não me engano. Filmes bons, Senhor dos Anéis, Star Wars. Nossa, tem bastante filmes top, viu? Aí, nível 8. Estou impressionada, gente. Encontrar notas inteiras e com a estirpe original do vírus naquele lugar era como procurar agulha no palheiro. Você mandou bem. Eu não vejo a hora de pôr as mãos nelas. Oh, a gente... A próxima rodada é por minha conta. Claro, se houver uma. Beleza, tem um arquivo viral. Vou assistir com vocês, tá? Ela não liberou pra mim falar, pra eu mostrar pra vocês? É estranho. Ah, aqui, eu acho que tem dados.
Aqui, ó, evidências. Eu vou pôr pra rodar, tá bom? As amostras do patógeno original do veneno verde. As que recuperamos do dinheiro usado como vetor primário de transmissão. Cuidado, onde apuntas essa coisa? Obrigada, gente. A amostra da a moça conseguiu, ajudou muito. Eu encostou em mim e saiu. Banco de dados. Dá uma olhada. Vou pôr aqui pra vocês verem de novo. As amostras do patógeno original do veneno verde. As que recuperamos do dinheiro usado como vetor primário de transmissão permitem que a gente olhe mais de perto o genoma básico do vírus. O que encontrei não deixa dúvida de que o vírus foi produzido. Detectei material genético de meia dúzia de outros patógenos ligados à varíola para transformá-la numa máquina de matar mais eficiente. Que isso, hein? Bom, vamos lá para a base, pessoal. Deixa eu ir lá pra base. Gustavo, já tô com 53k de Hauro Coins. A moça falou um palavrão aí, eu acho. 2015, por incrível que pareça, era um ano bacana. O pessoal não era tão chato assim. Pessoal, eu vou fazer o seguinte. Vou estar então encerrando a live por aqui. Tá fazendo duas missões hoje, fazendo mais algumas coisinhas com o personagem, mudando as roupas, entre outras coisas, né? Vou ficando por aqui. Muito, muito obrigado a todos que acompanharam a live. Se você quer o de paraquedas, não é inscrito, convido ali a se inscrever, né? Lembrando que na descrição tem todos os links das minhas redes sociais: Instagram, Facebook, o X, que agora era o antigo Twitter, entre outras plataformas, beleza? Pessoal, vou ficando por aqui. Tudo e mais sempre. Até o próximo vídeo. Valeu, falou e fui!